Olá, tem aluno aí? Bom, voltando com os vídeos sobre a multiplicação, essa é a segunda aula sobre a multiplicação e nós vamos falar de configuração retangular. Na aula anterior, a gente viu que a multiplicação é uma adição de parcelas iguais, certo? Bom, nós também podemos fazer essa adição organizando retângulos. Como assim? Se eu disse, por exemplo, que 4 vezes 5 é igual a 20, porque o 5, 4 vezes 5 mais 5 mais 5 mais 5 é igual a 20, então eu posso fazer 4 colunas com 5, 4 colunas com 5 elementos, com 5 quadrinhos, e organizar os elementos em uma configuração retangular. Vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Mais 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5, mais 5. Então, olha, eu tenho aqui, ó, 4 vezes 5 linhas. Então, eu tenho 4 colunas e cada coluna tem 5 quadradinhos, ou 5 linhas. E aqui neste retângulo, então, eu tenho 20 quadradinhos. Nós podemos fazer várias configurações retangulares com o número 20, por exemplo. Se eu faço assim, 1 vezes 20, que é igual a 20. Então, eu faço uma linha com 20 quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Percebe que a gente fez um retângulo bem comprido. Posso fazer, então, 2 vezes 10, que também dá 20. Então, como que ficaria? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma vez o 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ficou aqui um retângulo um pouco mais largo e menos comprido. Eu posso fazer aqui 4 vezes o 5, que também será igual a 20. Como que fica este retângulo? Fica assim, 1, 2, 3, 4, 5. Já foi uma vez. 1, 2, 3, 4, 5. Duas vezes. 1, 2, 3, 4, 5. Três vezes. 1, 2, 3, 4, 5. Quatro vezes. Então, aqui, ó, uma, duas, três, quatro vezes o 5, deu 20. Você percebe aqui a formação de um retângulo? Também posso fazer 5 vezes 4 e também dá 20. Então, vamos fazer 5 vezes 4 aqui. 1, 2, 3, 4. Uma vez. 1, 2, 3, 4. Duas. 1, 2, 3, 4. Já foram 3 vezes. 1, 2, 3, 4. Foram 4 vezes. 1, 2, 3, 4. Aqui, deu 5 vezes 4. Você pode perceber que esse retângulo e esse são bem parecidos, só que esse está na horizontal e esse está na vertical, porque nós alteramos os fatores, certo? Então, também podemos fazer 10
vezes 2. Aqui a gente tem 2 vezes 10, a gente pode fazer 10 vezes 2, que também é igual a 20. Só que eu vou ter que fazer mais pra cá, senão não vai dar, né? Peraí. Então, aqui, 1, 2. 2 vezes, 3 vezes, 4 vezes, 5 vezes, 6 vezes, 7 vezes, 8 vezes, 9 vezes, 10 vezes o 2. Ficou bem semelhante a esse, só que esse está na horizontal e esse na vertical. E também podemos fazer, aqui, vou ter que fazer do lado de cá para caber, 20 vezes o 1, que é igual a 20. E a gente pode fazer aqui, ó, a linha só vai ter 1. 1 vez 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ficou semelhante a esse, porém, na vertical. Você pode fazer isso com várias formas, com vários números, e encontrar todos os retângulos possíveis para as multiplicações daquele número. Dá para você fazer com 12, por exemplo, uma linha com 12 quadrinhos, 2 linhas com 6, 3 linhas com 4, 4 linhas com 3, tá certo? Você pode explorar bastante essa configuração retangular. Aqui, por exemplo, nessa cartela de adesivos, os adesivos vêm organizados em uma forma retangular. Olha, nós temos 1, 2, 3, 4 colunas, em cada coluna, 4 adesivos. 4 vezes 4 são 16. Nós poderíamos ter uma cartela mais comprida e mais estreita, onde tivesse 2 colunas com 8 adesivos, também daria 2 vezes 8, 16. Tá certo? Então, a configuração retangular funciona assim. Aqui a Joaninha está perguntando, eu posso organizar doces em uma caixa? Vamos supor que a Joaninha tenha 9 doces para distribuir. Ela pode colocar esses doces em uma caixa onde tenha 3 filas com 3 doces em cada uma. E assim, ela tem uma caixinha organizada, bonitinha. Ela pode fazer, por exemplo, uma caixinha com 6 doces. Ela pode ter uma caixinha onde ela tenha 2 filinhas de 3 doces. E assim a gente faz configurações retangulares. Em um auditório, por exemplo, se você vai receber os pais para um teatro e você tem na sua sala, assim, 20 pais, você pode colocar as cadeiras organizadas em 2 filas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Assim, todo mundo de frente para o palco aqui, né? Onde as crianças vão se apresentar, onde vocês vão se apresentar. E podem ser assim, 2 filas de 10. E aqui vão caber 20 cadeiras para os pais, que é o mesmo que 2 vezes 10. Você pode colocar 4 fileiras com 5 cadeiras, 5 fileiras com 4 cadeiras, né? E assim você sempre vai formar uma configuração retangular. Então, essa foi a segunda aula de 8 sobre a multiplicação. Eu espero que tenha ajudado. Não deixe de assistir os outros vídeos. Se você gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Se você é professor, eu vou colocar o eixo e a capacidade nos descritores. Um beijo e até a próxima.